Recebemos hoje aqui a minha amiga queridíssima Leda Nagli. Leda, fale suas últimas palavras. Na verdade, queria fazer só uma observação, uma pequena observação. Diga! Que todo mundo te imita, gata, é um saco isso. Sério, no duro! Olha, vai passar no Silvio Santos desse jeito, é um saco. Não acredito! Olha! Que saco, ai, para.